Bom dia, galera da rede social, do WhatsApp. A gente nesse momento na feira de agricultura familiar. Com ele, Gleidson. Pena Forte, Gleidson, bom dia. Bom dia, meu irmão. A expectativa da feira? É muito boa, né? É como eu esperava, viu? Tá boa, né? Tá boa. Muita gente, né? Muita gente. Tá apenas começando. Boa recepção. Maravilha. Estamos começando pé na frente. Tá aí, com certeza a gente com o expositor, mas vamos falar com ele, Antônio, que também faz parte da organização. Então, e você como organização, a expectativa? Bom dia, Simão, bom dia, amigo. A expectativa já está sendo maior do que a gente esperava, mas a gente não admira porque já é a terça ou a quarta vez que a gente faz esse evento e a tendência é cada dia crescer mais e trazer mais expositor de várias cidades. Eu mostrei mais de 32 cidades aqui nesse evento e esperamos que assim continue. Tá aí, feira promete, olha aqui, não é só Pena Forte não, aqui tem gente de tudo quanto é lugar, de tudo quanto é cidade. Dá uma mostradinha pra vocês aqui. Chegando por aqui o secretário de meio ambiente. E aí galera, pra vocês terem uma ideia, venha, venha que aqui o negócio vai ser bom. Feira de agricultura familiar do estado do Ceará, do interior.